Então, refração da luz é quando muda o meio. O que que tem que aparecer piscando no cérebro? Quando muda meio, sempre que muda meio, muda velocidade e comprimento de onda, muda velocidade e lambda. E o que que nunca muda? A frequência. Porque a frequência, ela depende da fonte emissora. Então, não tem como tu mudar a frequência de uma onda. Então, não muda a frequência. Isso eles vivem pedindo, tá? Vocês entendem que mudar a frequência de uma onda é mudar o tipo da onda? Tipo assim, a frequência da luz determina a cor da luz, tá? Então, o azul tem uma frequência, o amarelo tem uma frequência. Aí, a luz azul entra na água e ela mudaria de frequência. Assim, daí a luz azul viraria amarela. Isso não existe. Uma onda, depois que ela nasce, depois que ela é criada, ela sai da fonte, ela se afasta da fonte, a frequência dela nunca mais vai mudar. O que tu pode mudar é a velocidade e o comprimento da onda. Por isso que a gente ensina que a frequência depende da fonte emissora. Depois que a onda foi criada, é o DNA da onda. A frequência dela não vai mudar nunca. No caso da refração da luz, a gente só estuda meios transparentes e homogêneos, né? Aqueles meios aonde a luz se propaga em linha reta. Então, a primeira coisa para entender a refração é uma fórmula chamada índice de refração absoluto, que cai em quase todas as provas do Enem, representado pela letra minúscula N. N é C sobre V. N é o índice de refração. O que é C minúsculo em física? C minúsculo é a constante que foi introduzida pelo Einstein. C minúsculo é a velocidade da luz no vácuo. Anota ali no livro. Velo da luz no vácuo. C minúsculo vale 300 mil quilômetros por segundo, aproximadamente. Quilômetros por segundo, é um absurdo isso aqui, né? Ou 3 vezes 10 na 8 metros por segundo, que aí é o SI. Esse valor é bom saber de cor, tá, gurizada? Essa constante é uma das constantes mais importantes da história da física. O que que é esse valor? É a maior velocidade possível no universo. Nada pode ser mais veloz do que a luz no vácuo. Por que que é importante entender isso agora? Porque olha só, o que que é esse V da fórmula? O V é a velo da luz no meio que tu quer calcular o índice. Então, V é a velo no meio. Então, o que que é exigido que vocês saibam de cor? Quanto vale o índice de refração do vácuo? Cara, para mim calcular o índice de refração do vácuo, eu vou ter que dividir a velocidade da luz no vácuo dividido pela velocidade da luz no meio. Sim, mas se o meio for o vácuo, a velocidade da luz no meio vai ser o próprio C. E aí, quando tu divide duas coisas iguais, dá 1. Então, o N do vácuo vale 1. E o que que é 1? É o menor n que existe. Porque em todos os outros meios, a velocidade da luz, esse v aqui, gurizada, ó, ele vai ter que ser menor do que a velocidade da luz no vácuo. Porque a velocidade da luz no vácuo é a maior velocidade que existe no universo. Então, por exemplo, a luz entra no vidro. Ah, qual é a velocidade da luz no vidro? No vácuo ela andava 300 mil quilômetros por segundo. No vidro ela vai andar 200 mil. Tá, então 300 mil dividido por 200 mil dá 1,5. O N, ele é adimensional, ele não tem unidade, porque na realidade ele é uma porcentagem, né? Quando tu divide duas unidades iguais, as unidades se cancelam. Então o N é um número só. E o N sempre vai ser maior ou igual a 1. Para ser 1, tem que ser o vácuo. No ensino médio, a mudança de velocidade que a luz sofre quando ela passa do vácuo para o ar é tão pequena que a gente acaba considerando que o N do ar também vale 1, tá? Então é outra coisa que tem faculdades que cobram de cor.
Então, o N do vácuo vale 1 e o N do ar também acaba valendo aproximadamente 1. Então, pode botar ali que para vocês no ensino médio, o N do ar também vai ser aproximadamente 1. Na realidade, ele não é 1, tá? Ele vale mais que 1, porque o ar não é o vácuo, né? Então, a luz, quando ela passar do vácuo para o ar, ela vai diminuir um pouco de velocidade. E tem que saber que todos os N são maiores ou iguais a 1. O dia que vocês fizerem um exercício e o N der menos que 1, algo está errado, porque vocês acharam um meio que a velocidade é maior que os 300 mil quilômetros por segundo. Isso não existe. Aqui eu já deixei colocado aqui índice de refração relativo, tá? Que é uma bobagem, né? O índice relativo é quando tu divide dois meios. Aí o índice relativo, claro, daí ele pode ser menor do que 1, porque daí tu está dividindo um índice pelo outro. Mas isso aqui nem se estressem, porque não é uma coisa que, né? São respostas que eles pedem o índice de relação de um meio em relação ao outro. O que que é o exemplo de refração? Do Google Classroom. Não, tu não tá conseguindo? Não, é porque eu não tenho o Google Classroom dele no meu iPad. Façam aqui, ó, uma linha. E aí vamos colocar aqui, ó. Ar em cima, água embaixo, que é a refração clássica quando a luz passa do ar para a água. No oceano, num lago, numa poça d'água. O que a gente já aprendeu de espelhos? Tu sempre tem que ter uma linha que corta a superfície de separação num ângulo de 90 graus. Essa linha é a normal. Todos os ângulos são medidos em relação à normal. Tá, e aí o que que acontece aqui? Ó? Vamos pegar um raio luminoso, vamos fazer verde aqui. Vindo do ar e ele quer entrar na água. Então tem um raio aqui, verde, que está vindo do ar e vai entrar na água. O ângulo de incidência é sempre medido entre o raio e a normal. O que que acontece aqui? Um desvio, uma mudança de direção. Por quê? Porque quando esse raio luminoso entrar na água, ele vai diminuir de velocidade. Isso aqui, ó, é a trajetória que o raio deveria seguir se ele não tivesse mudança de velocidade. Só que do ar para a água, ele vai diminuir de velocidade. Então, o raio se aproxima da normal. O raio faz um desvio se aproximando da normal. Isso aqui vai ser o R. Isso aqui vai ser o ângulo de refração. Antes, o R era ângulo de reflexão. Agora, o R vira ângulo de refração. A quantidade de perguntas que eles fazem aqui é muito grande. O truque é tentar não decorar, é tentar entender. Então, depois eu vou mostrar para vocês um esqueminha no verso da folha. O que que eu quero que vocês entendam agora, que vocês anotem, ó, para não, né, tentar não decorar. A gente sempre chama de meio 1 o meio aonde a luz está se propagando e o meio 2 para onde ela vai. Então, o que que eles vão pedir para vocês? Qual é a relação entre o índice 1 e o índice 2? Qual é a relação entre a velocidade da luz no meio 1 e a velocidade da luz no meio 2? Qual é a relação entre o comprimento de onda no meio 1 e o comprimento de onda no meio 2? Qual é a relação entre o ângulo de incidência e o ângulo de refração? Qual é a relação entre a frequência do meio 1 e a frequência do meio 2? Olha quanta pergunta dá para fazer. Então, o negócio é não decorar. Bom, índice de refração. Sempre que tiver o ar misturado, é covardia, né? O ar, o índice dele vale 1. O que que a gente acabou de ver? 1 é o menor índice que existe. Então, se tu for do ar para a água, para o vidro, para o diamante, para a glicerina, para o álcool, tu sempre está indo para um meio mais denso. É muito importante vocês associarem esse índice de refração com a densidade, tá? É uma coisa que ajuda muito. Tu pode até escrever aqui, ó. Pode até fazer uma flechinha aqui, ó, no índice de refração e escrever associar com densidade, que te ajuda a pensar. Qual é o meio transparente e homogêneo mais denso que existe? Qual é o meio transparente e homogêneo mais denso que vocês conhecem? O diamante.
Então, tem diamantes que o índice de refração chega perto de 3. É quase 3. Então, o diamante, ele é um meio transparente homogêneo muito denso. Então, a luz diminui muito de velocidade quando entra no diamante. Desculpe. Olha o corona, olha o corona. Então, voltando lá para a teoria, olha só. Se eu fui do ar para a água, é claro que o índice aumentou. Porque a água tem, né, a água é mais densa que o ar. Então, o N2 é maior que o N1. E aí, o que, que tem que pegar de manhã? Todo o resto é o contrário do índice. Olha na fórmula índice-velocidade, tá? Isso aqui ajuda muito, ó. A velocidade da luz no meio e o índice de refração são inversamente proporcionais, né? Por que, que a água tem mais índice de refração? Porque a velocidade na água diminuiu, né? Se essa velocidade diminui, esse índice aumenta. Então, todas as outras grandezas aqui, elas vão ser inversamente proporcionais ao N. Ah, o N2 é maior? Então tá. Então a luz é mais rápida no meio 1, então a luz é mais comprida no meio 1. Opa, professor, como assim? Não entendi isso aí. Bom, isso é da aula 9. Quem vê, lambe com frequência, né? O que, que a gente aprendeu? Já vou pular para a frequência aqui. Ó. As frequências são iguais, né? A frequência não tem como mudar. Se nessa fórmula as frequências são iguais e a velocidade aumenta ou diminui, é o lambda que vai aumentar ou que vai diminuir, né? Então, velocidade e lambda sempre são diretamente proporcionais quando não tem mudança de frequência. Então, como não tem mudança de frequência na refração, tudo que acontece com a velocidade acontece com o lambda. Se a velocidade no ar é maior, a luz é mais comprida no ar. Quando a luz entra na água, ela diminui de velocidade. E aí, diminuindo de velocidade, ela diminui de comprimento de onda. Por isso que o comprimento na água é menor. E o ângulo também, né? O ângulo acompanha. O ângulo de incidência também é menor que o ângulo de refração. Então, é só gravar que tudo é ao contrário do N, menos as frequências, que são sempre iguais. Peguem o verso da folha ali, quero ensinar um esqueminha para vocês bem simples. Olha só, vou limpar tudo, tá? Se alguém não deu tempo de copiar, deixa eu voltar aqui e dar um print aí da tela, tá? Se alguém quiser copiar alguma coisa, ou depois assiste a gravação. Então deixa eu botar lá o quadro branco que eu vou limpar tudo. Vamos copiar. Vamos fazer dois casos diferentes aqui. Ó. Façam duas linhas aí na folha de vocês. E aí vamos traçar a normal, né? Sempre tem que ter a normal. Normal e normal. Vamos fazer uns meios diferentes aí do que a gente fez ali. Vamos fazer aqui, ó. O meio 1. É vidro. E o meio 2 é o diamante. Aqui vamos inverter. O meio 1 vai ser o diamante. E o meio 2 vai ser o vidro. A maioria das questões do Enem, tu resolve só sabendo esse esqueminha. Imaginem um raio luminoso, nós estávamos fazendo verde, né? Um raio luminoso vindo do vidro e ele quer entrar no diamante. Então, tu tem um raio luminoso vindo do vidro e ele quer entrar no diamante. Aqui tu tem o ângulo de incidência. O que, que a gente acabou de aprender? Do vidro para o diamante, a velocidade vai aumentar ou vai diminuir? Vai diminuir. Porque o diamante é mais denso. Quando a velocidade diminui, tu te aproxima da normal. O ângulo tem que diminuir. Então, esse ângulo de refração, ele é menor que o ângulo de incidência. O que que acontece aqui? Ó, tu tem um raio luminoso vindo do diamante e vai entrar no vidro. Aqui tu tem o ângulo de incidência. Isso aqui seria a trajetória do raio se ele não sofresse desvio.
Tá, mas e agora? Do diamante para o vidro, a velocidade aumenta ou a velocidade diminui? A velocidade aumenta, porque o vidro é menos denso. É mais fácil para a luz andar no vidro do que andar no diamante. Então, ocorre o efeito oposto. O raio se afasta da normal. O ângulo aumenta. Aí o ângulo de refração vai ser maior que o ângulo de incidência. Qual é o esquema que a gente usa aqui para vocês se lembrarem? Olha só, gurizada. A luz é uma menininha virgem, pura e inocente. O que que acontece do vidro para o diamante? Do vidro para o diamante, a coisa fica dura ou a coisa fica mole? A coisa fica dura, né? O diamante é muito mais duro do que o vidro. O que que uma menininha virgem, pura e inocente faz quando a coisa fica dura? Fecha as pernas. Então, quando a luz está no vidro e passa para o diamante, ela fecha as pernas. Ela se aproxima da normal, porque a coisa ficou dura. Cuidado lá na hora para não se confundir, né, pessoal? Olha ali, ó. Quando a coisa fica dura, fecha as pernas. Ah, professor, mas não. É a luz, tá? A luz era pura, virgem, inocente. Aqui, ó, do diamante para o vidro, o que que está acontecendo? A coisa está ficando mole. O vidro é muito mais mole que o diamante. Quando a coisa fica mole, relaxa e abre as pernas. Então, quando a coisa fica dura, fecha as pernas. Quando a coisa fica mole, abre as pernas. Cuidado. Isso salva muito a questão, tá? Isso na hora lá da prova, dá uns tilt. E aí a gente tem que se lembrar do duro e do mole. Quando fica duro, fecha. Quando fica mole, abre. Outra coisa que eu quero mostrar para vocês, já aproveitando que vocês estão no verso da folha, é o seguinte. Tem questões chatas da URGS, da PUC. Eu já vi a CAF cobrar isso também. Por causa desses desenhos que a gente faz, vocês... só um pouquinho, tem a pergunta da Chay aqui. É a mesma coisa que o efeito Tyndall. É parecido, Chay. Depois, se tu quiser, a gente conversa sobre o efeito Tyndall. Mas o efeito Tyndall tem a ver com isso, mas não é a mesma coisa, tá? Depois a gente fala sobre isso, não te estresse. Mas a pergunta é bem boa. Então, olha só. O que que acontece na refração, tá? Eu vou fazer para vocês aqui uma superfície de separação, tá? Então, vamos fazer o clássico, tá? Ar, água. Então, aqui em cima é ar, aqui embaixo é água. O que que eu tenho que traçar? A normal. O que que tu acha que aconteceria se um raio viesse em cima da normal? Um raio vem em cima da normal aqui. Como é que se chama isso? Isso se chama incidência perpendicular. Cuidado agora, hein? Quanto vale o ângulo de incidência? Aí eu vejo muito aluno colocar aqui, ó. Ah, o ângulo de incidência vale 90. Não, né? Porque daí tu estaria medindo o ângulo com a superfície e o ângulo é medido com a normal. Então, nesse caso aqui, o ângulo de incidência vale zero, porque tu tá em cima da normal. Cara, se o ângulo de incidência vale zero, o ângulo de refração vale zero. Esse raio, ele vai mudar de meio sem sofrer desvio. Não vai ter o desvio. Se o ângulo de incidência vale zero, o ângulo de refração vale zero. E aí as questões vão pedir assim, ó. Esse raio refratou? Esse raio sofreu refração? E aí, quem passou a vida inteira só vendo esse tipo de desenho, pensa assim, ó. Ah, e a refração é o desvio. Sempre que a luz muda de meio, ela desvia. Não! A refração não é o desvio. A refração é mudar de meio. Então, a questão vai te pedir assim, esse raio refratou? Sim! Esse raio refratou. Ele mudou de meio, ele diminuiu de velocidade. O que não aconteceu aqui foi o desvio. Então, tu tem que cuidar que o desvio não é obrigatório. Tanto é que o título desse desenho, tá? Eu quero que vocês escrevam aí no verso da folha, que esse desenho aqui, ó, o título disso aqui é refração sem desvio. Esse desenho se chama refração sem desvio. Tu vai ver como vai ser isso importante depois para entender lentes. Então, isso é uma refração sem desvio. Não fiquem achando que a refração é o desvio. A refração é a mudança de meio.
Beleza? Quem não deu tempo aí, tira um print. E vamos voltar lá pro livro. Entendendo isso, e lembrando que nós estamos trabalhando com semelhança de triângulos, né? Não se esqueçam que nós estamos na ótica geométrica, né? Então, só deixa eu refazer o desenho aqui bem rapidinho que vocês têm ali, ó. Tu tem a superfície de separação, tu tem a normal, aí um raio luminoso veio do ar, entrou na água, quando ele entrou na água, ele se aproximou da normal. Tá, o que que os caras que fizeram as equações aqui, no caso, o Snell percebeu? Cara, meio um, meio dois, né? O que estava acontecendo aqui? O índice aumentou. Quando o índice aumentou, o ângulo diminuiu. Tá, então existe uma relação entre o aumento do índice e a diminuição de ângulo. E aí foi só fazer triângulos retângulos aqui, né? Aqui tu cria que triângulos retângulos, tá vendo? E aí o que que tu tem aqui, né? Isso aqui do ângulo é o cateto oposto, isso aqui do ângulo é o cateto oposto. Diminuir o ângulo significa diminuir o cateto oposto. Tá vendo que aqui o cateto oposto é grande e aqui o cateto oposto é pequeno. Então, por semelhança de triângulos, o que que é seno? Seno é cateto oposto sobre hipotenusa. A hipotenusa é o tamanho do raio. E o tamanho do raio não muda. Esse tamanho aqui ele vai ser constante. Então, a lei de Snell diz que o índice do meio 1 vezes o seno do ângulo incidente é igual ao índice do meio 2 vezes o seno do ângulo refratado. Notem que quando é uma multiplicação, né, a multiplicação, para ser uma igualdade, ela tem que se manter constante. Tá, então o N2 aumenta. Tá, quando o N aumenta, o seno diminui. Por isso que o cateto oposto aqui é pequeno. Então, o índice aumentando, o seno diminui na mesma proporção. Isso faz com que a igualdade se mantenha verdadeira. Essa fórmula aqui é uma das fórmulas que mais cai de ótica, tá? Essa fórmula aqui cai no Enem quase todo ano, na URGS direto. É a famosa lei de Snell. A lei de Snell é fundamental para entender lentes e para entender a refração. O índice do meio 1 vezes o seno do ângulo incidente, até podem botar um chapéuzinho aqui de ângulo, é igual ao índice do meio 2 vezes o seno do ângulo refratado. Por isso que N e ângulo são inversamente proporcionais. Quando o N aumenta, o seno do ângulo vai diminuir para que essa igualdade se mantenha constante. E aqui eu coloquei a lembrança, aquilo que eu estava falando para vocês. Ó. O meio é tanto mais refringente quanto menor for a velocidade no meio. Por que que o diamante tem muito índice de refração? Por que que o diamante é muito refringente? Porque a luz é muito lenta no diamante. Quando a luz entra no diamante, ela diminui de velocidade. Então, quanto mais refringente for o meio, mais lenta é a luz nesse meio. Beleza? Estuda hoje de tarde com carinho refração, que vale a pena. A refração produz uma série de consequências. Talvez a consequência mais famosa da refração seja o arco-íris, que é um fenômeno conhecido como dispersão da luz branca. Infelizmente, aqui vocês têm que decorar, tá? Só existe dispersão da luz branca, porque a luz branca é uma luz policromática, né? Não tem como ter dispersão de outras cores. A luz branca é a única policromática. Então, a luz branca tem as sete cores fundamentais, as sete cores principais. O que é isso aqui? É a capa do disco do Pink Floyd. A luz branca passa por um prisma. Nesse prisma, ela sofre um desvio, ela sofre uma refração. E aí ela se divide nas sete cores do arco-íris. Então aqui em cima a gente está vendo os tons vermelhos e laranjas, depois o amarelo, depois o verde, depois começa os azuis, os lilases e os violetas. Então, o que que é obrigatório decorar? Isso que vocês estão vendo aqui, ó. O Enem já cobrou isso várias vezes. Tá vendo, ó? Essa é a trajetória da luz branca original. Isso aqui, né, esse pontilhado seria a trajetória se ela não sofresse desvio. Cada cor, gurizada, tem um índice de refração diferente. Eu não sei se vocês repararam lá em cima, eu nem chamei atenção para isso, porque eu sempre falo agora,
Mas é bem importante para entender esse conteúdo o que está escrito aqui, ó. O índice de refração absoluto para determinada luz monocromática. O índice de refração, ele é individual de cada cor. O vermelho tem um índice, o azul tem um índice. Então, tu pega assim, o vermelho, o azul, o laranja andando na água. As velocidades deles são iguais? Não. O único meio que a velocidade de todas as cores é a mesma é no vácuo. Tá? E aí no vácuo e no ar, né? Porque a gente considera que o ar e o vácuo são a mesma coisa. Para o ensino médio, tá? Na realidade, não são. O que que acontece aqui? Quando a luz, né, no desenho da dispersão, quando a luz passa do ar para o vidro, como cada cor tem um índice de refração diferente, elas sofrem desvios diferentes. Então, o que que eles cobram decorado? Tá vendo? O vermelho, ele se afasta pouco do trajetório original, porque o índice de refração dele é pequeno. E conforme a frequência da cor vai aumentando o índice de refração. Então, tu tem que decorar que o vermelho desvia pouco e o violeta desvia muito. E, claro, as outras cores ficam aqui no meio. Então, a ordem das cores do arco-íris, por que que o arco-íris tem essa ordem? Porque é a ordem dos índices de refração. Aqui, ó, anota aqui no livro, ó. Isso aqui é o zene. Os zenes vão aumentando conforme tu vai indo do vermelho para o violeta. E aqui eu coloquei o caminho que a luz faz dentro de uma gota. Tá? Depois a gente vai voltar para esse desenho aqui, porque agora vocês ainda não conseguem entender, eu tenho que explicar uma coisa chamada ângulo limite primeiro. Mas nesse desenho, ó, aqui tu tem ar e aqui tu tem água. O que que é essa esfera? Essa esfera é uma gota de água, é uma gota de chuva. E aí, esse é o caminho que a luz branca faz dentro da gota para formar o arco-íris. Se não for exatamente 42 graus o ângulo formado entre a entrada e a saída da luz, não forma o arco-íris. Por isso que a gente só enxerga o arco-íris em determinadas horas do dia. Geralmente, tu enxerga o arco-íris ou no início da manhã ou no final da tarde. Nunca vai ter arco-íris ao meio-dia. Claro, pode ter ao meio-dia dependendo da tua latitude, né? Mas aqui em Caxias, por exemplo, como a gente está relativamente próximo da linha do Equador, tu só vai ver arco-íris no final da manhã, no início da manhã ou no final da tarde, por causa desse ângulo de 42 graus aqui, que é o ângulo que a luz tem que fazer dentro da gota. E aí, aqui, ó, nesse ponto, ocorre um fenômeno muito engraçado, que a gente vai ver daqui um pouquinho. Por isso que depois eu vou voltar para esse desenho para vocês entenderem o que está acontecendo aqui, ó. Beleza? Muda a página aí, vamos lá. Bom, dióptro plano é outra coisa que o povo adora. O que que é o dióptro plano? É só tu pegar aí um copo com água e botar um lápis dentro. Né? Todo mundo já viu que quando tu pega um copo com água e bota um lápis dentro, parece que o lápis fica quebrado dentro da água, né? Quando ele entra na água. Porque, na realidade, ele aumenta de tamanho. Tá? A água, ela funciona como uma lente de aumento. Olha o que que esse desenho mostra, tá? Esse desenho mostra uma pessoa olhando um peixinho dourado no aquário. Só que ela não vai ver o peixinho dourado na profundidade que o peixinho se encontra. Ela vai ver o peixinho mais para cima. Então, a água, ela aproxima o observador do objeto. Tu enxerga o objeto numa profundidade menor do que ele está. E aí tu sabe que quando tu aproxima, tu enxerga maior. Sempre que o ser humano vê uma coisa mais próximo, ele tem uma ideia errada, né? O famoso erro de paralaxe. Ele tem uma ideia errada que aquele objeto é maior. Então, por isso que a gente vê as coisas aumentadas dentro da água. Porque a água aproxima. Se vocês botarem dióptro plano no Google, tá? Esse é o primeiro desenho que aparece. Todos os livros quase de física usam esse desenho para explicar o dióptro plano. E aí, olha só. Por isso que estudar pela internet é complicado, né? Esse desenho está errado, tá? Qual é o erro desse desenho?
Olhem essa flechinha aqui, ó, essa flechinha aqui, ó. É impossível entender o dióptro plano olhando para esse desenho, porque o raio está saindo do olho do observador. Então, o erro disso aqui, né? Então, tu imagina, todo mundo que estuda por esse desenho comete um erro de achar que o observador emite raio. E aí o Enem pediu isso esses dias, né? O raio não sai do observador, o raio sai do objeto. Então, pelo amor de Deus, mudem ali no desenho, coloquem a flechinha para cima, tá? O raio está saindo do peixinho dourado, quando ele chega aqui na superfície, ele sofre um desvio e ele vai para o olho. Por isso que eu deixei esse espaço em branco aqui, ó, para a gente fazer o nosso desenho do dióptro plano. Então, olha só. Bota uma linha ali, vamos botar uma linha azul para representar a separação entre o ar e a água. Então, em cima nós temos ar, embaixo nós temos água. E aí, vamos fazer o contrário do que fez aqui, né? Vamos fazer o desenho por outro lado. Então, vamos colocar um peixinho dourado nadando aqui na água. Então, vamos peixinho. Aqui está o peixinho dourado. O peixinho dourado está ali passeando na água. E aí, tu é um observador que está no ar olhando esse peixinho. Qual é que é o truque para fazer o desenho do dióptro plano, que eu vou mostrar para vocês aqui, tá? Tu nunca pode fazer o observador antes do objeto. Tu sempre faz o objeto. E aí, o que que acontece, ó? Um raio luminoso sai do objeto e vai passar para o ar. Né? O que que a gente aprendeu? Olha só. Eu tenho que traçar a normal. A normal sempre cruza ali no ângulo de 90. Tu traça a normal bem no ponto que esse raio vai sair. O que que é isso aqui? Isso aqui é a trajetória que o raio deveria seguir se ele não sofresse desvio. O que que a gente acabou de aprender? Da água para o ar, a coisa está ficando mole ou está ficando dura? Da água para o ar, a coisa fica mole. Quando a coisa fica mole, abre as pernas, se afasta da normal. Então, esse raio aqui, ó, ele vai sofrer um desvio se afastando da normal. Estou fazendo bem radical aqui, tá? Não é tanto, né? Agora, tu pode desenhar o observador. O observador, ele está aqui, ó. O observador, ele vai receber esse raio. Então, esse observador, ele não vai conseguir ver que a luz sofreu esse desvio. A gente sempre enxerga em linha reta. Então, para o observador, o peixe vai estar aqui, ó. Eu vou até desenhar o peixe pontilhado, tá? Porque essa imagem vai ser uma imagem virtual. Aqui vai estar a imagem do peixe, no prolongamento desse raio. Então, isso é o objeto, isso é a imagem. O observador vai ver a imagem, né, mais raso, menos profundo do que está o objeto. Então, para esse observador aqui, essa imagem ela vai parecer maior do que o objeto é, porque está mais perto, está mais no raso. A fórmula diz o seguinte: o índice de refração do meio onde está o observador dividido pelo índice do objeto é igual ao DI sobre o DO. Essa fórmula cai muito pouco, tá? Na realidade, essa fórmula ela é igual à lei de Snell. Não precisam decorar essa fórmula, tá? Essa fórmula já caiu no Enem. Quando cai essa fórmula, eles dão a fórmula. Tu só tem que entender as componentes da fórmula, tá? O N do observador, no caso aqui é 1, né? Porque o observador está no ar. O N do objeto vai ser o N da água. E o que que é o DI e o DO, tá? O DI e o DO são as profundidades que o objeto e que a imagem se encontram. Então, o DI vai ser essa aqui, vai ser essa profundidade aqui, ó, que a imagem tá, que é uma profundidade pequena. Então, isso aqui vai ser o DI e o DO vai ser isso aqui, ó, vai ser a profundidade que o objeto tá. É só isso, tá? Então, o DI e o DO são as profundidades do objeto e da imagem. Claro que pode ter uma questão invertida, tá? Eu já vi questões que o observador está na água e o objeto está no ar. Aí vai dar o efeito contrário. Mas normalmente eles fazem o padrão, né? O observador está no ar e o objeto está na água. Essa questão aqui é clássica dos índios, que os índios não pescam, né? Eles caçam peixe com arco e flecha. Eles ficam na beira do rio, na beira do lago, daí quando passam peixe, eles tentam acertar o peixe com a flecha.
E aí, o que, que a questão pede? Aonde que o índio tem que mirar? Abaixo ou acima da onde ele está vendo o peixe? Sempre acima, né? Porque, desculpe, sempre abaixo. Porque ele está vendo o peixe aqui, né? Ele está vendo o peixe mais raso do que na realidade o peixe está. Então, se o índio tentar mirar aqui, a flecha não vai pegar, porque o peixe não está aqui. Então, ele sempre tem que mirar para baixo da onde ele enxerga o peixe. Porque, na realidade, o objeto está sempre mais profundo do que aonde a gente vê. Beleza? Dá uma olhada nisso, que isso cai bastante. Bom, vocês vão ver aí nos tempos. E agora vem, provavelmente, a coisa mais importante da aula de hoje, que é o ângulo limite. O ângulo limite é fundamental para entender lentes, para entender o fenômeno da fibra ótica, para entender a miragem. O ângulo limite é uma coisa que vocês já viram várias vezes quando vocês estão na piscina, só que vocês não se dão conta, às vezes, do que vocês estão vendo. Quando vocês nadam e vocês mergulham, né, vocês afundam na água, se vocês olharem para a superfície da água, vocês acabam vendo o fundo da piscina refletido na superfície. É como se a água funcionasse como um espelho. Então, olha só, para copiar isso aqui, tá? O ideal é ter umas 3, 4 canetas coloridas aí para fazer riscos de cores diferentes. Qual é a coisa mais importante do ângulo limite? Depois eu vou voltar para enfatizar isso, tá? Mas a coisa mais importante do ângulo limite que mais dá confusão é o que eu coloquei ali em negrito. O ângulo limite só ocorre no meio mais refringente. Então, o que, que isso quer dizer? Tu tem ar e tu tem água. Não existe ângulo limite do ar para a água. Só existe ângulo limite da água para o ar. Por quê? Então, olha só, não copiem isso que eu vou fazer agora, porque não é isso que eu quero que vocês escrevam aqui. Quando um raio luminoso está no ar e ele vai entrar na água, ele fecha as pernas. O que é fechar as pernas? É se aproximar da normal. Então, conforme tu vai aumentando o ângulo de incidência, o raio, como ele fecha as pernas, ele vai se aproximando da normal. Então, não existe limite quando o raio fecha as pernas, mas existe limite quando o raio abre as pernas. Então, olha só. Imaginem agora o contrário, tá? Imaginem um raio vindo da água. Olha o raio que eu vou fazer aqui, ó. Esse vocês já podem copiar. Eu vou fazer um raio bem perto da normal, né? Esse raio aqui, ó, ele tem um ângulo limite grande, ele tem um ângulo de incidência grande ou pequeno? Bem pequeno, né? Esse raio aqui, ó, ele tem um ângulo bem pertinho da normal. O que é isso aqui? A trajetória que o raio deveria seguir se ele não sofresse desvio. Da água para o ar, a coisa fica mole. Quando fica mole, abre as pernas. Então, ele se afasta da normal. Beleza? Beleza. Tu notou que quando o raio se afasta da normal, ele se aproxima da superfície, né? Conforme tu vai aumentando o ângulo de refração, tu vai te afastando da normal, tu vai te aproximando da superfície. Tá, e se eu pegar agora um raio verde aqui? E esse raio verde for um pouquinho, né, tiver um pouquinho mais ângulo do que esse vermelho. Esse verde aqui tá aqui assim. O que, que esse verde vai fazer? Cara, ele vai abrir mais ainda as pernas, ele vai vir para cá. Tá vendo? Ele tá ficando cada vez mais próximo da normal. Tá, e se de repente eu pegar um raio amarelo aqui, ó, e esse raio amarelo da superfície. Então, conforme tu for aumentando o ângulo, ele vai se afastando da normal cada vez mais. Até aqui, eu tinha feito para vocês um raio amarelo, né? O raio amarelo, ele faz isso aqui. A partir do momento que o raio fez isso, todos os outros ângulos que vocês pegarem, que era o raio azul que eu ia fazer aqui, ó, ele vai sofrer uma coisa chamada reflexão total. Ele vai bater e ele vai voltar para a água. É como se a superfície de separação funcionasse como um espelho. Isso aqui se chama reflexão total. Anotem aí. Então, a partir do momento
que tem esse raio amarelo, todos os raios que tiverem um ângulo de incidência maior do que o amarelo, eles não vão conseguir escapar. Eles vão ficar dentro da água. Eles vão sofrer uma reflexão total. Então, esse raio amarelo, ó, tem uma pergunta sobre isso, né? Esse raio amarelo aqui, ele refratou? Ele conseguiu sair? Sim, ele saiu. Só que ele saiu rente à superfície. Então, isso aqui, ó, anotem aí, ó, a física chama o seguinte, ó. O raio emerge, se emerge, ele sai. O raio emerge rente à superfície, grudado na superfície. O raio emerge rente à, com crase, superfície. Então, esse raio que emerge rente à superfície é o último raio que conseguiu escapar para o ar. Todos os outros raios, eles vão ficar presos dentro da água. Então, a água, ela cria uma prisão para a luz. A luz não consegue sair de dentro. Vocês já viram isso várias vezes naquelas piscinas iluminadas que tem as luzes dentro da piscina, que quando chega de noite, né, tu consegue ter um efeito bem bonito, que parece, né, tudo fora da piscina fica bem escuro e a água da piscina fica bem brilhante dentro. Parece, né, que a água fica fosforescente. É porque a água está aprisionando a luz não está conseguindo sair da água. Então, o que, que o raio amarelo é? O raio amarelo é o limite. Então, aqui assim, ó, esse raio amarelo aqui, ó, é o L, é o famoso ângulo limite. O seno do ângulo limite é o índice menor dividido pelo índice maior. Essa fórmula é fácil de entender, tá? Porque se tu fizer o contrário, tu dividir o maior pelo menor, vai dar um número maior que 1. E não existe nenhum seno que seja maior que 1, né? Então é claro que para te ter o seno, tu sempre tem que dividir o índice menor pelo índice maior. Então aqui no caso, vamos supor, o índice do ar é 1. Tá? Não precisa copiar isso. O índice da água é 2. Tô inventando. Tá, então o seno do limite seria 1/2, seria 0,5. Qual é que é o ângulo que o seno é 0,5? 30. Tá, então o ângulo limite seria 30. Qualquer raio luminoso com ângulo maior que 30 sofreria uma reflexão total. Então, o que é o ângulo limite? É o limite da refração. Ó, isso eu quero que vocês anotem, ó. Se o ângulo de incidência é menor ou igual ao limite, tu sofre refração, tu escapa. Ó, eles perguntam isso em provas, tá? O raio amarelo, tá vendo? O raio amarelo é o limite. O raio amarelo refratou? Sim. O raio amarelo saiu, ele entrou no ar, só que ele saiu grudado na superfície. Agora, se o ângulo de incidência for maior do que o limite, que é o raio azul, aí tu não sofre refração, tu sofre uma reflexão total. O raio fica aprisionado dentro da água. Beleza? Cara, essa história do ângulo limite trouxe um monte de consequências para o nosso mundo, tá? E a principal delas que nós estamos usando agora é a fibra ótica. Por isso que o ângulo limite é tão importante, porque é o ângulo limite que explica a fibra ótica. Qualquer coisa, dê um print aí na tela, tá? Quem ainda não copiou, que eu vou limpar para poder subir. Então, olhem só. Cara, eu tô dando aula aqui para vocês, né, e vocês estão me escutando, porque as nossas internets hoje, 90% já é fibra ótica. Então, né, o sinal é convertido em impulso luminoso, e esse impulso luminoso viaja dentro da fibra ótica numa velocidade muito grande. Claro, não é a velocidade da luz, mas é uma velocidade bem grande, né, tá vendo a luz entrando aqui dentro, né? Claro que um pouco de luz aqui está escapando, tá? Depois eu vou explicar para vocês. Eu peguei essa foto de propósito aqui, né? Essa fibra ótica, ela está muito dobrada. E aí, quando tu dobra muito uma fibra ótica, um pouco da luz escapa. Por isso que o ideal da fibra ótica é nunca dobrá-la muito, é sempre deixá-la mais espichada possível. Vocês sabem hoje que todos os países, todos os continentes estão ligados por fibra ótica, né? O mundo tem cabos de fibra ótica submarinos que atravessam os mares, atravessam o Oceano Pacífico, o Oceano Atlântico, que liga todo mundo.
Por isso que a gente consegue entrar numa página do Japão, entrar numa página da China muito rápido. Quer dizer, da China não, porque é bloqueado. O que que o mundo percebeu, tá? O que que o Enem vai pedir para vocês? O que que eu preciso que vocês saibam disso? Seguinte, ó. A quantidade de informações que é transportada por uma onda depende da frequência, tá? Então, pode escrever aqui em cima. Vão escrevendo nos mesmos lugares que eu vou colocando aqui, ó. Quanto maior a frequência de uma onda, mais informação ela transporta. Então, olha só, já caiu no Enem perguntas assim, né? Antigamente a tecnologia era CDMA, que era o Edge. Aí o Edge virou 3G. Aí o 3G virou 4G. E aí todo mundo deve estar acompanhando agora nessas épocas do coronavírus, o negócio do 5G da China lá, né? Que é o 5G que criou o vírus, que esse negócio é a teoria da conspiração. Gente, qual é a diferença do 3G para o 4G, do 5G? Frequência. Tu tá aumentando a frequência da onda. E aí, quanto mais frequência, mais informação ela transporta. Então, mais rápido fica a conexão. Tu consegue ver mais informações no mesmo tempo. Então, a internet é mais rápida, né? O que que é? Ah, eu tenho uma internet de 15, eu tenho uma internet de 30, eu tenho uma internet de 300. Isso é a quantidade de informação que tu transporta a cada segundo. Isso depende da frequência. Então, o que que o ser humano pensou, tá? O que que os físicos entenderam? Bom, né? Não precisa copiar isso, tá? Mas você sabe isso aqui de cor, tem que saber de cor. Onda de rádio, micro-ondas, infravermelho, luz visível, ultravioleta, raio-x, raio-gama. O que que é isso aqui? Um ordenamento de frequência. Isso eu tenho que decorar. Velho, a primeira onda que a gente usou foi onda de rádio, né? O rádio foi inventado no final do século XIX. Antes de começar o século XX. A onda de rádio, ela carrega pouca informação. Os celulares de vocês estão na frequência das micro-ondas. Nossos celulares é a mesma frequência que o do micro-ondas. É mais que onda de rádio. O infravermelho a gente usa? Claro, o infravermelho é o controle remoto. O controle remoto da tua TV, aí os controles remotos que tu tem em casa são infravermelho. Depois tem luz visível. Depois vem o ultravioleta, o raio-x e o raio-gama. Essas três aqui, tu esquece. Essas três aqui são radiações ionizantes. Isso tu estuda em química. Cara, radiações ionizantes, elas são cancerígenas. Elas mudam o DNA celular. Ah, vamos fazer um Wi-Fi na minha casa de ultravioleta. Aí eu vou conseguir navegar com uma velocidade absurda. Não, daí todo mundo na casa vai morrer de câncer. Raio-x e raio-gama não vamos nem falar. Então, o que que os físicos entenderam? Bom, a última frequência que eu consigo usar é a luz visível. Só que fazer a luz visível ir de um lugar a outro é um pepino, porque a maioria dos objetos é opaca à luz visível, né? Tu não consegue fazer um wireless na tua casa de luz visível. Se tu fizesse um wireless na tua casa de luz visível, tu tinha que estar sempre vendo o modem, né? Tu não podia ter o modem na sala e tu ficar no teu quarto, porque daí a parede é opaca à luz visível. Então, o que que os físicos pensaram? Bom, eu tenho que transportar a luz de um lugar para o outro. Qual é que é o melhor jeito? Espelho. Então, olha só, não copiem isso também, tá? Porque não é isso que eu quero que vocês copiem aí. Qual é que foi a primeira ideia que os caras fizeram? Imagina o seguinte, eu pego um cano e aí esse cano ele é espelhado. Imaginem o interior do cano sendo espelhado. Tipo quando vocês olham para dentro da garrafa térmica, né? Que a garrafa térmica é um espelho por dentro. Esse espelho ele vai ser uma prisão para a luz. Eu vou disparar um raio luminoso, o raio luminoso vai entrar aqui no cano e ele vai ser refletido, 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 refletido e vai sair do outro lado. E aí eu consigo fazer a luz ir de um lugar para o outro. Sim e não. Por quê? Porque não existe nenhum espelho que produza reflexão de 100% da luz. Isso não existe. Isso aqui está fora. Cada vez que a luz é refletida por um espelho, ela perde intensidade. Para vocês terem uma ideia, o melhor espelho do mundo, que é prata polida, tá? Todos os espelhos são feitos de prata, tá?
Todos os espelhos que vocês têm aí é prata polida. Só que no, na nossa casa, né, é um filamento de prata bem fininho, por isso que o espelho não custa muito caro. Mas ele já é caro, né? É bem mais caro espelho do que vidro. Reflete 99% da luz. Então, tu imagina, tá? Eu quero transportar a luz de Caxias até Farroupilha. E aí eu vou usar um cano espelhado. Quantas vezes a luz vai bater dentro desse cano para chegar até Farroupilha, para fazer os 20 quilômetros? Cara, sei lá, milhares de vezes. Cada vez ela perde 1%, tá? Então, aqui ela vai valer 99%, aqui ela vai valer 98%, aqui ela vai valer 97%. O que que chega lá em Farroupilha? Nada. Então, tu só consegue transportar a luz usando espelhos por uma distância muito pequena, porque nenhum espelho produz reflexão total. Só que aí os caras descobriram o ângulo limite. Então, olha só, o que que é uma fibra ótica? Agora eu vou limpar tudo para fazer o desenho que eu quero que vocês desenhem. Uma fibra ótica é um sanduíche de dois cristais. A melhor maneira de entender o que é uma fibra ótica é pensar naquelas balas fine. Sabe aquelas balas fine, quando tu morde elas, né, que tem um núcleo e tem uma casca? Então, tu imagina o seguinte, ó. Aqui eu vou fazer uma fibra ótica normalzinha, tá? A fibra ótica é um sanduíche de dois materiais diferentes, é como se fosse uma bala fine, ó. Tu tem o núcleo e tu tem uma parte fora aqui, ó, do núcleo. Como se fosse isso aqui, ó. Acho que vai dar para entender bem aí, ó. Tá? Isso aqui, ó, é a casca. É o que tá fora. E isso aqui é o núcleo. Vai copiando aí. Núcleo. O que que a fibra ótica tem que fazer? A fibra ótica tem que fazer exatamente aquilo que eu mostrei. Ela tem que aprisionar a luz. Então, como é que funciona a fibra ótica? Tu tem que disparar a luz vai entrar no núcleo, tu sempre vai usar o núcleo, a luz vai entrar aqui, ó, e aí ela vai aparecer aqui dentro, e aí o que que ela tem que sofrer aqui? Reflexões totais. Ela tem que, né, o núcleo tem que servir como se fosse uma prisão. Ela tem que aprisionar a luz vai fazer esse caminho dentro do núcleo e vai sair fora, sem ter perda, ou tendo uma perda muito, muito, muito pequena para a luz conseguir atravessar, né, milhares de quilômetros, né, 4, 5, 6 mil quilômetros, que é as fibras óticas que a gente tem transoceânicas. Como que isso é possível? Como que isso acontece? Cara, para isso acontecer, em todos esses pontos aqui, ó, a luz está sofrendo reflexão total. Quando que a luz sofre reflexão total? Quando ela vai do meio mais para o meio menos. Então, a pergunta da fibra ótica é sempre a mesma. A fibra ótica é um sanduíche de dois cristais. Tu tem o núcleo e tu tem a casca. Qual é a relação entre os índices de refração? Tu tem o N do núcleo e tu tem o N da casca. Ó, tenta não decorar, tenta entender. O que que a gente acabou de ver? Não existe ângulo limite quando tu vai do menos para o mais. Só existe ângulo limite quando tu vai do mais para o menos. Então, é como se o núcleo fosse a água e a casca fosse o ar. Então, para a fibra ótica funcionar, o índice de refração do núcleo tem que ser maior que o índice da casca, porque só ocorre reflexão total no meio mais refringente. Então, tu tem que disparar a luz no meio mais refringente para ela não escapar e ela ficar dentro da casca. Beleza? É difícil de entender, mas é bacana. E aí tu consegue transportar a luz por milhares de quilômetros. E aí a internet funciona. Então, qualquer coisa, tirem um print da tela aí e vamos adiante. Depois que vocês entenderam tudo isso, vocês conseguem entender as lentes e as doenças da visão. Essa aula aqui ela é uma aula bem comprida, né? Provavelmente doenças da visão a gente vai deixar para a semana que vem, tá? Não tem problema que a gente volta. Lentes é relativamente simples depois que tu sabe espelhos e depois que tu sabe a refração da luz.
Qual é a diferença de lente para espelho? O fenômeno. Para que que serve o espelho? Para a luz refletir. Para que que serve a lente? Para a luz refratar. Então, já nota aqui que a função da lente é que a luz sofra refração. Eu agora estou usando óculos. Muitos de vocês aí também estão assistindo de óculos. O objetivo é que a luz passe pela lente do óculos de vocês e sofra um desvio para consertar um problema que a gente tem, né? Miopia, hipermetropia, presbiopia, astigmatismo, sei lá o que que tu tem. Se a lente fosse um espelho, a luz batesse na lente e voltasse, aí tu não enxergaria nada, porque tu tá atrás da lente, né? Daí seria um tapa-olho, não seria um óculos. Quantos tipos de espelhos tem? Dois. O côncavo e o convexo. Quantos tipos de lente tem? Duas. As de bordas finas e as de bordas largas. Por que que o nome da lente é borda fina? Porque a borda é fina. O cuidado que vocês têm que ter aqui, ó, é que isso é uma comparação com o meio da lente, tá? Tá vendo aqui, ó? Essa lente aqui, ó, ela tem uma distância entre as superfícies no meio da lente e conforme tu vai andando para as bordas, essa distância vai diminuindo. Então, essas lentes, essa, elas são lentes de bordas finas, porque a borda é mais fina do que a parte central. Então, é sempre uma comparação entre o meio e a borda. O que é uma lente de borda grossa? Mesmo raciocínio, ó. O meio da lente é fino comparado com a borda. Por que que eu estou enfatizando bem isso? Porque tem gente que acha que para saber se a lente é borda fina ou borda grossa, é só olhar a borda. Não é assim, tá? Se eu fizer uma lente assim, quer ver, ó? Eu faço aqui, ó, uma borda grossa, e aí eu faço uma lente assim, ó, e aí, ah, essa lente é borda grossa ou borda fina? Ah, essa lente é borda grossa, porque a borda aqui é grossa. Não, porque se eu pegar o meio da lente aqui, ó, essa distância aqui é maior do que essa distância aqui, então essa lente não é uma lente de borda grossa, é uma lente de borda fina, porque a distância entre as bordas na ponta é menor do que entre a borda no meio. Então, tu não pode só olhar para a borda, tá? Tu tem que fazer uma comparação entre a borda e o centro da lente. Borda fina também é chamada, né? Aqui eles usam os termos que tem que ter cuidado, tá? Tu sabe que tem grossa, espessa, e aí fino é também chamado de delgado. Então, é lente de bordas finas ou bordas delgadas. E a borda grossa também é chamada de espessa. Qual é a representação da lente de bordas finas? A lente de bordas finas, ela é representada por um risco reto com flechinha para fora, tá vendo? Por que que tu faz um risco reto e flechinha para fora? Porque no momento que tu faz a flechinha para fora, tu já tá dando uma ideia que quando tu vai te aproximando da ponta, a ponta vai ficando fina. E a lente de bordas largas, ela é representada por um risco reto com flechinha para dentro. Porque daí aqui, ó, tu tá mostrando que a borda é grossa e conforme tu vai te aproximando do centro, ela vai afinando. Então aqui a borda é grossa e no meio ela é fina. Aqui a borda é fina e no meio ela é grossa. Então é só uma representação. Existe a biconvexa, a plano. Aqui tem um erro, tá? Tu vê como a internet tem coisa errada, né? Não é plano biconvexa, é plano convexa. Tem que tirar esse bi aqui, ó. Deixa eu pegar aqui uma caneta preta. Não é plana biconvexa, é plana convexa. E existe a côncava convexa. Como é que se dá nome à lente, tá? Olha só. Essa lente, se tu olhar desse lado, ela é convexa. E se tu olhar desse lado, ela é convexa. Então, olhando aqui, ela é convexa. Olhando aqui, ela é convexa. Então, essa lente é biconvexa. Por que que essa lente aqui se chama plana convexa? Porque desse lado, ela é plana. E desse lado, ela é convexa. E assim vai, né?
Por que que essa lente aqui é côncava convexa? Porque esse lado aqui é côncavo e esse lado é convexo. E aí tem as opostas. A bicôncava, a plano côncava, tu vê que aqui está escrito certo, e a convexa côncava. Então, tu olha para as duas curvaturas e tu consegue ver o que que a lente é, se ela é côncava convexa ou se ela é convexa côncava ou se ela é plano côncava. Isso não aparece muito, tá? Eles não estão preocupados com os nomes das lentes. Tanto é que para vocês o desenho vai ser sempre uma flechinha assim, ó, ou assim. Não interessa se a lente é biconvexa ou bicôncava, tá? O que interessa é a representação da flechinha. A partir de agora entra aquele esquema de lentes e espelhos serem a mesma coisa em termos de raios fundamentais. Quantos raios fundamentais os espelhos tinham? Três. Quantos raios fundamentais as lentes vão ter? Três. Qual é o primeiro raio fundamental do espelho? Todo raio paralelo ao eixo principal se refletia no foco. Como é que funciona nas lentes? Então, olha só. A diferença de espelhos e lentes é que tu vai ter foco e tu vai ter centro dos dois lados, né? O que que é isso aqui que a gente viu em espelhos? Isso aqui é o eixo principal. E aí no espelho, no eixo principal, tu tinha o vértice, tu tinha o centro e tu tinha o foco e tu tinha o centro. Em lentes, tu vai ter centro e foco dos dois lados, porque o raio luminoso, ele vai atravessar a lente. Ele não vai ficar do mesmo lado, ele não vai sofrer reflexão. Então, esse ponto aqui, ó, a gente chama de foco do objeto. O ponto oposto do outro lado é o foco da imagem. Esse ponto aqui é o centro da imagem. Até essa semana alguém me pediu que ficou em dúvida, né? A centro é a mesma coisa que raio. Sim, centro é a mesma coisa que raio. Centro do objeto, desculpe, né? Não da imagem. E aqui tu vai ter o centro da imagem. O ponto aonde a lente corta o eixo principal é chamado de O, tá? No espelho isso aqui era o vértice. O que que quer dizer O? Ó, vão copiando igual onde eu estou copiando aqui, porque senão vai ficar tudo poluído isso aqui depois. Isso se chama centro óptico. O centro óptico da lente é o ponto onde a lente corta o eixo principal. Como é que funcionam os raios fundamentais? Então, vocês estão vendo que essas duas lentes aqui são de bordas finas e essas duas lentes aqui são de bordas grossas. Normalmente, a lente de borda fina se comporta como o espelho côncavo e a lente de borda grossa se comporta como o espelho convexo. Normalmente. Depois vocês vão ver esse importante aqui, vocês vão ver a diferença de lentes para espelhos. Mas agora vamos para o normal. Então, olha só. Qual era o primeiro raio fundamental de espelho? Todo raio luminoso paralelo ao eixo principal, né? Se tivesse um raio luminoso paralelo ao eixo principal, o que que esse raio ia fazer? Ele ia bater no espelho e ele ia refletir no foco. Na lente, tu tem que trocar o verbo, porque na lente o raio não reflete, o raio refrata. Então, esse raio, ele vai atravessar a lente, mas ele vai refratar para o foco. Aí que deu o tilt aqui. O raio vai vir e vai passar pelo foco. Tá vendo? Ele atravessa a lente, ele não bate e volta, ele bate e atravessa. A mesma coisa vai acontecer com a lente divergente. Só que daí a lente divergente, o raio diverge. Então, imagine, o mesmo raio vindo aqui na lente divergente, como se fosse o espelho convexo. Então, o raio está ali vindo paralelo ao eixo principal. O que que a gente fazia no espelho? No espelho, tu tirava um pontilhado para cá, ó, não copia isso, ó, tu tirava um pontilhado para cá e o raio fazia assim, porque o raio era refletido. Na lente, ele não vai refletir, ele vai refratar. Então, eu faço ao contrário, ó. Então, pontilhado tem que fazer um por um. Eu tenho que fazer um pontilhado para o foco do objeto
E aí o raio ele vai divergir na direção desse pontilhado. Por isso que a lente de bordas largas funciona como um espelho convexo. O raio diverge. E aí vem aquela pergunta de sempre, ah, eu quero fazer fogo. Para mim fazer fogo, eu tenho que usar uma lente de bordas largas ou de bordas finas? Sempre de bordas finas. Porque a de bordas finas, ela se comporta como um espelho côncavo. Tu concentra o raio no foco. Tu nunca vai conseguir fazer fogo numa lente de bordas largas, porque daí o raio vai se espalhar, né? Ele vai sair fora. Lembrem-se do princípio da reversibilidade. É muito difícil cair esse raio aqui numa prova, porque todo mundo sabe que todos os alunos sabem esse raio. O que que eles fazem? O raio invertido. Se todo raio paralelo passa pelo foco, eu posso inverter essas flechinhas. Todo raio que passa pelo foco volta paralelo. Então, olha só, eu vou fazer aqui um raio verde, agora ao contrário. Imaginem um raio passando pelo foco do objeto aqui. O raio passando pelo foco do objeto e batendo na lente. O que que esse raio vai fazer? Ele vai voltar paralelo. Tá vendo aqui? Ó, ele vai refratar paralelo. Esse raio verde é o contrário do raio de cima, do raio azul, né? Imagina inverter o raio azul, espelhar ele, tu teria esse aqui. A mesma coisa aqui, ó. Imagina inverter a flechinha aqui, ó. Se eu botar essa flechinha para baixo, né? Se um raio vier diagonal e o prolongamento dele for pro foco, ele vai refratar paralelo. Então, olha só aqui, ó. Imaginem um raio, ó. O truque aqui é fazer primeiro o prolongamento. Ó. Opa, quero a caneta. Imaginem um raio que o prolongamento dele passa pelo foco aqui. Ó. Quando o prolongamento passa pelo foco, ele vai refratar paralelo. Esses raios verdes que eu fiz, eles caem mais do que o azul, porque é o contrário, né? É o reversível. Eles sempre preferem colocar em provas o reversível para incomodar vocês. Depois nós temos o segundo e o terceiro raio. Por que que eu só deixei um espaço para fazer o segundo e o terceiro? Porque o terceiro ele é muito fácil, tá? Como é que era o segundo raio de espelhos? Então vamos fazer uma revisão aqui. Imaginem que isso aqui fosse um espelho côncavo, né? Não copiem, né? Se lembram? Ó. O raio luminoso ele passava pelo centro. Quando ele passava pelo centro, ele batia e voltava sobre ele mesmo. Só que isso é uma reflexão. Em lentes, não é reflexão, é refração. Então, olha só. Um raio luminoso, ele passa pelo centro e ele bate na lente. Então, esse raio ele está passando pelo centro e batendo na lente. Se fosse um espelho, ele refletiria sobre ele mesmo. Na lente, ele vai refratar, mas ele vai refratar para o outro centro. Isso aqui é o centro do objeto. O raio vai refratar para o centro da imagem. Então, eu vou ter um raio agora que vai sair desse ponto e vai refratar para o centro da imagem. É a mesma coisa que espelhos. Só que em vez de ser reflexão, é refração. Como é que funciona na divergente? Na divergente, tu trabalha com os prolongamentos. Então, aqui, ó, vou fazer mão livre aqui. Aqui eu tenho o centro da imagem, aqui eu tenho o centro do objeto. Então imagine, um raio luminoso está vindo do espaço e o prolongamento dele passaria pelo centro da imagem. Tá, então ele vai refratar com o prolongamento passando pelo centro do objeto. Olha, vou fazer isso aqui. Isso é um comportamento divergente. E qual é o último raio que a gente usava em espelhos, mas que em espelhos não servia para muita coisa e em lentes é o melhor de todos? É por causa desse raio que construção de lentes é mais fácil que a construção de espelhos. O ponto onde o espelho cruzava o eixo principal era o vértice. Em lentes é o O, que é centro óptico. Quando um raio luminoso incide no centro óptico da lente, ele está em cima da normal. E quando ele está em cima da normal, a gente acabou de ver que é uma refração sem desvio.
Então, qualquer raio luminoso que passar pelo centro óptico, ele não sofre desvio. Então, imaginem só. Está vindo um raio aqui, ó, na diagonal, e ele vai bater bem no centro óptico. Ele vai passar pela lente como se a lente não existisse. Ele sofre refração? Sofre refração, porque ele muda de meio. Mas é uma refração sem desvio. Então, qualquer raio que passar pelo centro óptico da lente, não interessa se ele estiver em cima do eixo principal, se ele estiver diagonal, ó. Qualquer raio que passa pelo centro óptico, ele ignora a presença da lente. Não interessa se essa lente for convergente ou divergente. Qualquer raio aqui, ó, que passar pelo centro óptico da lente, ele ignora a presença da lente, ele não sofre desvio. Bom, agora, como o próprio nome diz, importante, tá? Olha só. A lente, ela é feita para produzir refração. A refração depende do índice de refração. Essas lentes aqui, ó, que eu estou mostrando aqui, né? O que a gente imagina? Que isso aqui sejam pessoas usando óculos, né? São lentes feitas de que material? Vidro. E esse vidro, ele tá imerso em que meio? No ar. Então, a lente de bordas finas, no ar, ela tem um comportamento convergente. E a lente de bordas largas, no ar, ela tem um comportamento divergente. Mas isso pode mudar? Pode. Todo mundo que está de óculos aí, tá? Quando vocês foram mandar fazer o óculos de vocês, quando vocês foram numa ótica, levando a receita do médico, pedir para fazer o óculos, o cara pediu para vocês aonde vocês iam usar o óculos? Tipo assim, o cara pediu assim, vem cá, tu vai usar esse óculos no ar ou na água? Claro que não, né? Todo mundo sabe que o óculos vai ser usado no ar, porque a gente vive no ar, ninguém é peixe. Então, olha só. Eu coloquei aqui uma tabela com duas situações, ó. Eu chamei de normal e de anormal. Isso aqui fui eu que inventei para vocês, né, numa tentativa que vocês entendam, que vocês não decorem. Mas na realidade não existe uma situação anormal, né? Todas as situações são possíveis. Quando eu pensei em normal, o que que é normal, ó? O N da lente é maior que o N do meio. Então, a lente é feita de vidro e o meio é o ar. Te lembra que o índice do ar é 1. Então, não interessa o material de que é feita a lente. A lente que tu tá usando pode ser feita de vidro, de acrílico, de plástico, de diamante. Cara, todos esses materiais têm um N maior do que o meio, porque o meio é o ar. Então, uma situação normal é uma pessoa de óculos. O N da lente é maior que o N do meio. Numa situação normal, a lente convergente é a lente de borda fina. 90% das questões a situação é normal. E a lente divergente é a lente de borda grossa. Mas pode ocorrer uma situação anormal. O que é uma situação anormal? Imagina que tu mergulhe com o teu óculos numa piscina. E aí pode acontecer que o índice da água da piscina seja maior que o índice do vidro. Tá vendo, ó? O N da lente é menor que o N do meio. Tu tem que estar num meio que seja mais refringente do que a lente. Então poderia ser a lente feita de vidro e o meio ser a água, tá? Geralmente a água tem mais índice do que o vidro. Aí ocorre o inverso, tá? Daí a lente inverte. Aí a lente convergente vai ser a borda, ops, vai ser a borda grossa. E a lente divergente vai ser a borda fina. Essas perguntas que eles fazem, gurizada, são perguntas teóricas, tá? Eles vão pedir assim, essa lente aqui, ó, essa lente de bordas finas, ela é convergente, ela é divergente ou ela pode ser os dois? Qual é a resposta? Ela pode ser os dois. Depende do meio aonde ela estiver. Se o meio que ela estiver, né, for o ar e ela é feita de vidro, ela é uma lente convergente. Mas se o meio for a água, ela é uma lente divergente. Então depende do meio. Mas isso não cai muito, tá? O que cai mais mesmo são os casos. Então, vou limpar e vamos para os casos.
essa parte aqui da vergência ou da convergência, da obs1 e da obs2, nós vamos deixar para depois, tá? Vamos fazer agora a construção geométrica das lentes. Igual a espelhos. Quantos casos nós temos? 6. É os mesmos casos, é tudo igual, tá? Tanto é que aqui agora eu não vou nem escrever as características da imagem, porque vocês já sabem lá dos espelhos. Só vamos ver como é que fica a diferença na construção. Então, esse é o primeiro caso, esse é o segundo caso, esse é o terceiro caso, quarto, quinto e sexto. Como é que era em espelhos, tá vendo? 5 casos dos espelhos côncavos, que aqui são as lentes convergentes, e somente um caso do espelho convexo, que aqui é a lente divergente. Como é que é o primeiro caso? Ah, eu coloco o objeto antes do centro. Como é que é o segundo caso? O objeto está em cima do centro. No terceiro caso, o objeto está entre o centro e o foco. No quarto caso, está em cima do foco. No quinto caso, está entre o foco e o espelho, ou entre o foco e a lente. E o sexto caso é do divergente, que eu posso colocar em qualquer lugar, né? Porque o convexo só tem um caso. Então, vou deixar isso aqui para depois. Olhem como é mais fácil de construir lente que espelhos. Primeiro raio fundamental. O raio sai da ponta do objeto, ele vai paralelo ao eixo principal. Ele bate na lente, o que que ele faz? Refrata no foco. Não reflete, né? Refrata. Qual é o segundo raio que tu usa? O raio que passa pelo centro óptico. Em espelhos, a gente não usava o raio do vértice, porque a gente não tinha transferidor. Só que em lentes é muito mais fácil usar o do vértice, porque não sofre desvio, né? Então, olha só. Qualquer raio que sair da ponta e passar aqui, ó, não sofre desvio. Olha onde é que é o encontro. O encontro é aqui, ó. Aonde que está a imagem? A imagem está aqui. Está vendo que é igual a espelhos? Aonde que a imagem ficou? A imagem ficou entre o foco e entre o centro. Só que em espelhos, ela ficava entre o foco e o centro aqui, né? Ela ficava do mesmo lado. Aqui ela ficou do outro lado. E aí essa confusão existe para quem decora que quando é do mesmo lado, a imagem real é aqui, e quando é do outro lado, a imagem é virtual. Por isso que essa decoreba é ruim de fazer, tá? Quais são as características dessa imagem? Ó, é igual a espelhos. Ela é maior ou menor do que o objeto? Ela é menor. Ela é direita ou ela é invertida? Ela é invertida. Toda imagem invertida é uma imagem real. Ai, prof, mas essa imagem está do outro lado. Não interessa, não existe isso em física. Tá? Quem falou para vocês algum dia que quando a imagem está do mesmo lado é real e quando está do outro lado é virtual, ensinou errado. O que determina se a imagem é real ou virtual é se ela pode ser projetada. E todas as imagens invertidas são reais, porque elas podem ser projetadas. Então, igual a espelhos, tá? Se quiser, escreve aí. Ela é menor, ela é invertida e ela é real. Segundo caso, te lembra que o segundo caso eu falei para ti que o bom é desenhar antes, né? Porque se tu fizer qualquer coisinha errada, não dá certo. Né? O objeto tá aqui, a imagem vai dar lá no outro centro. Né? Em espelhos, como é que era? Era aqui embaixo, do mesmo tamanho. E em lentes é do outro lado. Então, eu tenho que fazer um raio luminoso que sai da ponta, ó. E aí ele tem que passar pelo foco e passar bem aqui na ponta. Por isso que é bom fazer sem régua, porque daí tu dá uma ajeitadinha, né? Qualquer milímetro que tu errar na régua não dá certo. E aí tu vai passar um raio da ponta pelo centro óptico da lente e ele tem que bater bem lá na pontinha. Como é que essa imagem é? Igual, o tamanho é o mesmo. Então ela é igual, ela é invertida. Toda imagem invertida é uma imagem real. Terceiro caso é o contrário do primeiro, né? No terceiro caso, te lembra, em espelhos a imagem ficava grandona aqui assim, ó. Em lentes ela vai ficar grandona aqui assim, do outro lado. Mas a característica é a mesma. Então, o raio luminoso sai da ponta do objeto, passa pelo foco, vai da ponta pelo centro óptico, encontro, vai dar lá nos cafundó do Judas. Aqui vai dar a imagem.
essa imagem é maior, é invertida e é real. O quarto caso não serve para nada, só para te errar. O quarto caso, os raios ficam paralelos. Quando eles ficam paralelos, aonde que eles se encontram? No infinito. Né? No quarto caso, forma ou não forma a imagem? Forma a imagem. Aonde que a imagem está? No infinito. Não vai me dizer que não forma a imagem. Tá? Ele forma a imagem, mas ela está no infinito. E o quinto caso é o único diferente. O quinto caso era o espelho de aumento. Em lentes, olha o que vai acontecer. O raio vem reto, passa pelo foco. E aí eu passo um raio da ponta pelo centro. Como é que os raios ficam? Eles ficam se afastando aqui, né? Se dois raios se afastam, tem um ponto onde eles se encontram. Mas então é nos prolongamentos. Eu tenho que prolongar esse raio e eu tenho que prolongar esse raio. Então tu vê que em lentes, a imagem direita está do mesmo lado do objeto. Então, o que, que essa imagem é? Essa imagem é maior, essa imagem é direita, toda imagem direita é uma imagem virtual. Tu não precisa te preocupar aqui, tá? Tem um aluno que me pede depois assim, ó, bah, prof, a tua imagem aqui ficou entre o centro e o foco. A minha imagem ficou em cima do centro ou a minha imagem ficou em cima do foco. Não, não tem problema, tá? O que interessa é que a imagem ela tem que ficar depois do objeto. O lugar, né? Dependendo do tamanho que tu fizer esse objeto, pode ser que a imagem dê aqui, pode ser que dê aqui, pode ser que dê aqui. O que interessa é que a imagem vai ficar pro lado esquerdo aqui de onde está o objeto. E o último caso é o caso do espelho convexo ou da lente divergente. O que, que a gente aprendeu? Não interessa onde tu colocar o objeto. Olha só, eu vou colocar o objeto em cima do centro, né? Como se fosse, sei lá, uma tentativa de fazer o segundo caso aqui, ó. Só que agora a lente é divergente, né, cara? Não é convergente. Então, vamos lá. Traçado do raio luminoso. O raio vem paralelo ao eixo principal, bate na lente. A lente agora é divergente. Como é que é o raio da lente divergente? Um pontilhado vai para o foco e aí o raio diverge. Né? E aí tu passa o raio da ponta pelo centro óptico. É o raio que não sofre desvio. Olha onde está a imagem aqui, ó. Bem nesse encontrinho aqui. Ó. Te lembra de espelho convexo? Eu falei para ti que a imagem sempre ficava antes do foco, só que ficava do outro lado. Aqui é a mesma coisa, ela fica antes do foco, só que do mesmo lado. O que, que essa imagem é? Essa imagem é menor, essa imagem é direita, toda imagem direita é uma imagem virtual. Então, tu viu que depois que tu sabe espelhos, é tranquilo lentes, né? Até mais fácil de fazer os casos do que espelhos. Beleza? Qualquer coisa, dá um print aí na tela. Olha o que eu coloquei aqui embaixo, né? Utilizam-se em lentes as mesmas equações e a mesma regra de sinais dos espelhos. Quer dizer, o 1 sobre fudido e o aumento igual a menos D sobre Dô continua rolando para lentes. Então, é aquele negócio, né? Tu tem que saber espelhos para depois saber lentes. Só que lentes tem uma fórmula que espelho não tem. Que é essa fórmula que a gente vai colocar aqui, ó, que é a famosa vergência ou convergência. Todo mundo aí que está de óculos, né? Qual é a pergunta que sempre fazem? Ah, quantos graus tu tem? Né? Vão te pedir se tu tem miopia ou se tu tem hipermetropia ou se tu tem astigmatismo e quantos graus tu tem. Isso se chama vergência ou convergência de uma lente, representado pela letra C maiúscula. A vergência ou a convergência de uma lente é o inverso da distância focal. É só tu inverter a distância focal. Só que essa distância focal sempre tem que estar em metros. O pega-ratão aqui é a unidade. E ela nunca está em metros, tá? Ela está sempre em milímetros ou em centímetros.
Porque a unidade disso aqui, a unidade disso aqui, né, é metro na menos um. Tá vendo? Porque né, é o inverso do foco, então fica metro na menos um. Só que tudo que é na menos um em física a gente acha feio. Então como é que se chama metro na menos um? Metro na menos um é chamado de DI. Só que esse DI não tem nada a ver com a distância da imagem. DI quer dizer dioptria. É a dioptria da lente. A dioptria da lente acabou sendo chamada de grau. É o grau. Todo mundo que usa óculos aí, tá? Pega a receita que o teu oftalmologista te dá. Tu vai ver que ele não bota lá a bolinha do grau, né? Ele bota, olho esquerdo, menos um de, olho direito, mais dois de. É a dioptria. E claro, o negativo e o positivo é se o cara tem miopia ou se o cara tem hipermetropia. Depois a gente vai ver. Lembre-se das regras de sinais, né? A lente convergente e o espelho côncavo, o foco é positivo. A lente divergente ou o espelho convexo, o foco é negativo. E aí esse sinal ele é colocado aqui. Então existem vergências positivas e existem vergências negativas. O que é para botar nessa OBS 1 e nessa OBS 2 aqui, tá? É aquele caso ali das lentes e dos espelhos, tá? Então, são duas linhas aqui, ó. Dá para escrever tranquilo, tá? Escreve aí, ó. As lentes convergentes possuem os mesmos 5 casos do espelho côncavo. As lentes divergentes possuem o mesmo caso, porque é um caso só, do convexo. Elas são semelhantes. Vale as mesmas regras de sinais, e vale os mesmos casos, e vale as mesmas fórmulas, tá? Tudo igual. E a última coisa da aula de hoje, não menos importante, vai dar tempo, são as doenças da visão. Bom, aqui o povo adora, né? Porque afinal de contas, física do cotidiano está cada vez mais presente no nosso dia a dia. Então, todo mundo que quer ser oftalmologista aí se liga. Como é que funciona o olho? Tá claro que aqui é uma coisa bem simples, né? Ele é um dispositivo muito complexo, né? Levou milhões de anos de evolução para desenvolver o nosso olho. O olho humano, ele é espetacular. O nosso olho tem um monte de componentes, vocês estão vendo aqui, né? Tem o cristalino, tem a íris, tem a córnea, tem a retina. O que que interessa em física? Em física, interessa o cristalino e a retina. O que é o cristalino? O cristalino é a lente do olho. Essa lente aqui, ó, ela é uma lente gelatinosa. Vocês estão vendo que essa lente é uma lente de bordas finas, né? A borda é fina e o meio é largo. Qual é a função do cristalino? A função do cristalino é projetar todas as imagens na retina. Então, o que é um olho hemétrope ou normal? Ó, esse ponto aqui, ó. Deixa eu escolher uma cor azul aqui, né, para aparecer. Esse ponto aqui, ó, onde está vindo a imagem, esse ponto aqui é a retina. Então, um olho hemétrope ou normal focaliza a imagem na retina. Escreve ali no livro. Focaliza a imagem. Nossa, começou a falhar a caneta. Focaliza a imagem na retina. Então, todos os olhos normais,
né, as pessoas que não têm doença nenhuma. O cristalino, essa lente gelatinosa aqui, ó, ela serve para focalizar a imagem na retina. Só que daí, por N motivos, que eles não vão pedir para vocês, a pessoa pode nascer com o globo ocular achatado, ou com o globo ocular alongado, ou o cristalino não tem o formato correto, ou a retina não está no lugar certo. 500 mil problemas podem acontecer. Tá? Tanto é que oftalmologia tu tem que fazer 4 anos de residência para estudar todas as doenças que tem só no olho. Quais são as doenças mais comuns? Miopia, hipermetropia e presbiopia. O astigmatismo nunca vai cair para nós, tá? Porque o astigmatismo, a gente não estuda ele em física, a gente só tem que saber como é que corrige. Mas miopia e hipermetropia cai direto. Vocês sabem que o problema dessas doenças é quem não tem, né? Quem não tem, não sabe. Quem tem, sabe, né? Só que falta tu ter aí, tu não saber como é que é, né? Qual é que é o problema do míope? O míope é ruim de perto ou ruim de longe? A miopia é ruim de longe, tá? Tu não vê bem de longe. Então, quem não sabe, escreve ali na miopia, ó. Ruim de longe. O cara é ceguinho de longe. O que que acontece na miopia? Tu tem que tentar não decorar. Na miopia, a imagem, ela forma antes da retina. Tá vendo aqui onde é que tá formando a imagem? A retina, ela tá aqui, ó. A retina é onde está engatado o nervo óptico. Então, a imagem deveria estar formando na retina. Mas a imagem forma antes da retina. O míope, geralmente, ele tem o globo ocular alongado. A retina está depois de onde deveria estar, né? A retina deveria estar aqui, mas ela está aqui. Então, o que que eu tenho que fazer, ó? Qual é que é o truque aqui para não decorar, né? Eu tenho que abrir esse raio ou eu tenho que fechar esse raio? Cara, como esse raio ele está fechando antes do que ele deveria, a retina está lá atrás, eu tenho que abrir o raio. Quem é que abre o raio? Uma lente divergente, tá vendo? Por que que tem esse menos aqui, ó? Para já lembrar vocês que o sinal dela é negativo. Então, as pessoas que têm miopia, todos vocês aí que são míopes, vocês usam lentes divergentes, vocês usam lentes de bordas largas. Aqui tem todo o texto da explicação, ó, depois tu lê. Se tu sabe a miopia, inverte tudo que tu tem a hipermetropia. O que que é a hipermetropia? A hipermetropia é ruim de perto. Né? Eu tenho hipermetropia, na realidade eu não tenho hipermetropia, eu tenho presbiopia, já vou falar disso, né? Que é a doença dos velhos. A hipermetropia, a retina tá aqui, ó. Então, a pessoa que tem hipermetropia, geralmente ela tem o globo ocular encurtado. A retina está antes do que deveria estar. E a imagem está formando aqui assim. Tá, então o que eu tenho que fazer? Eu tenho que fechar o raio, né? Eu tenho que fazer o raio convergir antes, ó. E aí, qual é que é a lente que fecha o raio? A lente de bordas finas, a lente convergente, que tem o foco positivo. Então, é bem fácil aqui, porque basta tu saber uma e aí tu inverte que tu sabe a outra. Qual é a correção da miopia? Lente divergente, porque o raio tem que abrir. Qual é que é a correção da hipermetropia? Lente convergente, porque o raio tem que fechar. Deu. Só isso. O astigmatismo não cai por quê, tá? Porque a pessoa que tem astigmatismo, e tem um monte de gente aí que tem... O problema do astigmatismo é na córnea, não é no sistema óptico do olho, é na parte de fora do olho. No astigmatismo, tu tem uma falta de esfericidade na córnea. E aí tu forma múltiplas imagens em cima da retina. Então, as imagens, elas estão se formando no lugar certo, elas estão na retina. Só que fica uma em cima da outra, então a pessoa tem uma visão borrada. E aí, a solução do astigmatismo são lentes cilíndricas. E a gente não estuda no ensino médio lentes cilíndricas, a gente só estuda lentes esféricas. Todo mundo que tem astigmatismo aí sabe que na hora que vai mandar fazer o óculos, dá uma dor no bolso. Porque, por exemplo, assim, ó, tu tem miopia e astigmatismo. Então, a tua lente ela tem que ser esférica e cilíndrica ao mesmo tempo. Então, o óculos fica caro, tá? Então, a única coisa que tem que saber do astigmatismo é que é uma lente cilíndrica. E a presbiopia ou vista cansada, essa cai bastante, tá?
Qual é a diferença da presbiopia e da vista ou vista cansada para as outras doenças? Que essa aqui não é um problema de nascença, é um problema de velhice. Conforme a gente vai ficando velho, a gente vai perdendo elasticidade no cristalino. O cristalino ele vai ficando duro. E aí a gente passa a ter dificuldade em enxergar coisas de perto. Por isso que o truque é associar a presbiopia com a hipermetropia. É a mesma coisa, tá? Hipermetropia. Associa a presbiopia com a hipermetropia. É uma dificuldade em ver de perto. Só que a hipermetropia é um problema de nascença e a presbiopia é um problema de velhice. Então, qual é a solução da presbiopia? Tá vendo aqui, ó? Lente de bordas finas. Você tem que usar uma lente de bordas finas, tem que ser uma lente convergente. Só que, né, é uma lente, né, é os famosos multifocais aí que a pessoa acaba usando, né? É difícil de se acostumar. Beleza, gurizada? Era isso. Eu passei um pouquinho do tempo, mas tudo bem, é uma aula bem comprida. Estudem essa aula, façam todos os temas e qualquer coisa, estamos sempre resolvendo dúvidas, tá? Continuem mandando plantão. Não deixem a peteca cair. Valeu, obrigado pela atenção, boa semana, se puxa.